Estamos de volta, agora a gente vai falar de Ligue Band, mais prêmios para você aqui no Jogo Aberto Regional. Só lembrando que os convites do Hugo Pena e Gabriel, que o show seria agora dia 25 de fevereiro, mudou o show, o pessoal do Hugo Pena e Gabriel não vai poder realizar o show neste mês, portanto, o show vai para o dia 25 de março. Os convites para quem já ganhou aqui no programa ou já comprou vão continuar validando, tá? São os mesmos convites, então é só você guardar que o show vai ser no dia 25 de março. Aí se você também não der para ir no dia 25, é só contactar o pessoal da Estância Nativa Sertaneja, que eles dão um jeitinho pra você, tá bom? Agora, sobre os nossos prêmios, é só ligar, é super fácil. A camisa, né, não mudou. Camisa não mudou. Continua aqui. A camisa oficial número 3 de São José, a camisa é nova, 2011, da Águia do Vale, tá aqui número 8. A camisa é... A pedido dos torcedores. Dos torcedores, que é a camisa amarela, né? São José usou uma vez só nesse ano a camisa, na vitória sobre o São Bento por 2-1. Então tá aqui, quem ganhar. Lindo. Pra ganhar? Pra ganhar é simples, gente. Pega o telefone 9711-1313, opção 5, depois opção 1. Aí você vai dizer pra gente o seu nome e por que você merece ganhar a camisa da Águia do Vale amarela lindona e os convites pro Estância Nativa Sertaneja Show de Hugo Pena e Gabriel no dia 25 de março. É, camisa que é um presente da Sport Center, ali na rua Coronel Monteiro. Fala lá com o Dias, com o Wagner, beleza. Se você não ganhar, você vai comprar porque ela vende, tá? Se você não ganhar, você ganha um descontão lá. Sport Center. Agora vamos falar de basquete. O São José não vem bem no Novo Basquete Brasil, já acumula aí 3 derrotas consecutivas jogadas fora de casa. E amanhã a equipe tem mais um compromisso pelo NBB, só que desta vez tá tentando e vai com certeza fazer bonito na frente da torcida no Lineu de Moura. Vamos ver? Treino pesado para afastar a fase ruim que o basquete de São José tem passado na Liga Novo Basquete Brasil. O time vem de 3 derrotas consecutivas. O último jogo, por exemplo, deixou a equipe engasgada. 68 a 67 para Joinville. No último jogo nosso, nós tivemos muito prejuízo da arbitragem, né? Um lance claro em que o Bial interferiu na cobrança lateral do Renato, que seria uma falta desportiva, teria 2 lances de posse de bola, grande chance de ganhar o jogo. Acho que isso aí pesou bastante, nós tivemos um bom jogo. E a ausência de alguns jogadores, eu acho que isso tem pesado. É, a equipe vai ter uma série de jogos em casa agora, a gente precisa das vitórias, né? E se a gente conseguir essas vitórias, nós vamos estar no bolo de novo, em quarto, quinto, brigando aí por essas colocações. Jogo fora de casa, com uma equipe grande, contra equipes grandes, com desfalques, é mais difícil, é mais complicado. Mas o time está se superando, cada dia buscando um pouco mais de cada jogador para suprir essas deficiências. Os três titulares do time estão mesmo fazendo falta. Os cestinhas Mineiro e Murilo, machucados, continuam fora na próxima partida em casa contra o Araraquara. Mas a equipe garante que a fase de derrotas vai acabar e a torcida deve ser o diferencial. Se você perde um jogador, é tranquilo, a gente consegue administrar. 2... É bem complicado. Nosso time é forte, nós temos a nossa torcida e nós temos que buscar as vitórias. Já para o recém-chegado armador Ricardo, os desfalques forçam eles a usar a inteligência. E a receita para a vitória, ele já sabe. Acho que é um jogo inteligente, defesa muito forte e o ataque mais inteligente ainda. Que a gente tem que jogar inteligente, sem correr muito, que a gente está com poucos jogadores. Então a gente tem que ser inteligente e sair com a vitória aí. É, muito bem. A gente torce aqui para o São José Basquete que ele realmente vença amanhã, afinal de contas vai estar dentro de casa e dentro de casa eles sempre realizam belas partidas, né? São José tem feito belos jogos em casa, conquistado excelentes vitórias que estão dando aí uma condição melhor do time no campeonato. Mas o que o Renatão falou aí, grande torcedor do Atlético Mineiro... Que sacanagem, fala que é do Atlético. Você foi lá ontem, fala que é torcedor do Cruzeiro, mas é do Galo. É, o Renato falou o seguinte, que tudo bem, 2, 3, jogar sem 3, 4 titulares, o time tem 5. Você perde 3 titulares, é como no futebol você perder 6, 7 titulares, é complicado, não dá para manter o pique. Apesar do Regis ter falado, o time é muito forte, tem um elenco bom, e tem que ter elenco mesmo, porque as contusões acontecem. O Fulvio esteve em São Paulo ontem, tem problemas, não joga amanhã, talvez no domingo contra a Franca, mas o que importa é o seguinte, o São José tem 3 jogos em casa, complicado, é um mini campeonato paulista. Amanhã Araraquara, domingo cedo Franca, e terça-feira que vem Limeira. Né? Se ganhar esses 3 jogos, se o time tivesse completo, eu apostaria que esses seriam 3 vitórias. Ele vai para o Espírito Santo na outra semana para pegar Vila Velha e Vitória com toda a possibilidade de obter mais 2 vitórias. Depois volta para casa para pegar Assis e Bauru mais 2 vitórias. Então, não é achar que não dá. Pode ser que o São José consiga 7 vitórias consecutivas. Aí é possível, porque o time tem bola para isso. Então, tomara que aconteça. Vai precisar muito do apoio da torcida, porque tão desfalcado assim, fica mais difícil conquistar as vitórias, né? Tem que ser realmente
o Sexto Elemento, a torcida Sexto Elemento comparece, o pessoal do Pânico também. E todos os joseenses também vão lá prestigiar com a entrada franca, né? Eu fiquei sabendo que você fez uma matéria especial lá, vestido de mineira. Pegou a roupa do mineiro? Depois a gente vai ficar sabendo mais sobre essa matéria. Só vocês aguardarem que vai ficar muito bacana. Gente, a gente chegou ao fim. Amanhã tem muito mais ao meio de meia. Tem o 97111313 para você participar. Tem nosso Twitter, onde você pode deixar seus recados pra gente também. E além disso, agora a gente fica com a bela Rosimara Silva. Torcedora do Colorado, que ontem só empatou. Mas não fica triste não, Rosimara. É começo do campeonato. Obrigado aí pelo cabelinho, tá? As notícias do Band Cidade, primeira edição. A gente já volta. Aliás, volta amanhã, né? Vai só amanhã. Tchau, gente. Tchau.